Oi, gente, começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Tudo bem com vocês, pessoal? Espero que esteja tudo bem por aí, tá? Aqui, gente, tá tudo bem. Mas como eu disse para vocês no vídeo anterior, né? A gripe me pegou. Eu falei que quando a Manuela gripa, né? Logo eu tô gripada também. E o pior, gente, é que eu fico pior do que ela, não. Não sei se é pior, né? Ainda bem, né? Mas acho que porque minha imunidade é muito baixa. Então, nela dá só uma gripinha, sabe? Ela já tá quase boa. E em mim dá muito forte, sabe? Agora de manhã eu tomei um remédio. E aí, eu fiquei. A pantera latindo. Eu fiquei melhorzinha. Mas de manhã eu tava com a dor no corpo, que minha vontade já era de ficar só deitada, sabe? Meu corpo todo doendo. E muito cansaço, dá até falta de ar, sabe? Mas agora eu tô melhor por causa do remédio. E aí, né, eu resolvi ligar a câmera aqui e começar a gravar pra vocês, né? Porque eu não posso parar. Até dei uma passadinha aqui de base aqui nas olheiras, porque o trem tava feio. Mas deixa eu falar aqui com vocês. No vídeo anterior, no vídeo do. Ah, é, no vídeo anterior mesmo, do Espadei também. Teve algumas perguntinhas e eu vou responder aqui para as meninas, tá? Esse esmalte aqui que eu tô usando, ó, agora já tá feio, já tá descascando. Teve uma amiga aqui que perguntou que esmalte era esse, né? Esse esmalte, gente, é esse aqui, ó. Da Novo Toque Fulgor Cremoso, o nome dele. Tá vendo? É esse aqui. Mas agora ele tá feio, ó. Mas tava lindo mesmo. Aí a amiga me perguntou que esmalte que era esse. E aí eu passei por cima aquele que desfoca, sabe? Que deixa. Ah, esqueci o nome. Aquela base que tira o brilho, né, do esmalte, deixa desfocado, assim, ó. Sabe? Fosco. Ah, é, deixa fosco. E também me perguntaram aí no vídeo do Espadei, né? Como que eu faço para deixar minhas unhas grandes sendo dona de casa, né? Que vocês me veem aqui sempre na peleja e minhas unhas agora estão grandinhas, né? Tava maior, gente. Só que aí eu lixei ela desse formato aqui e ela diminuiu, né? Eu uso essa base aqui, gente. Ela é muito boa mesmo. Se você deixar ela direto na unha, sua unha não quebra fácil, tá? Eu falo a base super bomba, né? Ela tem formol. Vou deixar aqui pra vocês verem, ó. Um nome esquisito. Tá vendo? Mas na caixinha veio escrito base super bomba. Hidrata, endurece, fortalece e reconstrói. A marca dela é Blanche, não sei se é assim mesmo que fala. E ela tem formol, gente. Ela tendo formol, ela já é boa, tá? Tem a sem formol também, mas eu prefiro a com formol. E aí, se você manter ela direto na sua unha, sua unha não quebra fácil. E é assim que a minha unha mantém mais grandinha, sabe? Mas é isso, gente. Eu não posso parar, né? Tem muita coisa pra me arrumar aqui em casa, porque ontem também eu não tava muito boa, então acumulou, sabe? Bora aí me acompanhar aí arrumando a casa, cuidando da casa, né? Vocês pediram mais vídeo aí de rotina, cuidados com a casa, e aqui estou eu trazendo vídeo, né? Mas é isso. Bora cuidar aqui da casa, né? Quem aí é mãe de menina, me disse também tá passando por isso. Gente, minhas maquiagens, eu não venço comprar maquiagem, não. A Manuela agora deu pra mexer na mesma maquiagem. Que misericórdia. Todo dia ela faz essa belezura. Então, gente, bora começar comigo aqui arrumando esse quarto, né? Que tá uma bagunça. Bora arrumando aqui, né? Porque cama arrumada a gente anima pra arrumar os outros lugares, né?
Gente, quartinho já tá cheiroso, ó. Lembrando, gente, que hoje eu tô fazendo só manutenção, né? Tem até um roupão meu pendurado ali, mas vou deixar ele ali mesmo. Só manutenção, gente, porque hoje eu não tô dando conta de fazer muita coisa, não. Então, durante a semana eu faço mais, é só assim, só manutenção mesmo, ó. Chão limpinho, ó. Fica cheiroso até a caminha. Caminha posta da semana é essa. E é isso, quartinho arrumado. Bora para outro cômodo agora. Gente, o banheiro também tá limpinho, ó, cheirosinho. Só passei pano com desinfetante, tanto na pia, no vaso, aquele paninho que eu uso, gente, ele fica guardadinho aqui no banheiro, só pra passar aqui, né, na manutenção que eu faço. E aí, aqui no chão também passei pano com desinfetante, porque não tava sujo, só tinha alguns ciscos, sabe? Aí, o outro banheiro também não tá muito sujo, mas eu não vou lavar ele hoje, vou deixar pra me dar uma faxina nele amanhã, entendeu? Então é isso. Prontinho, gente, ó. Quartinho limpinho e cheiroso. Essa misturinha eu já falei pra vocês, né? É água amaciante. Quanto mais o amaciante for cheiroso, né, melhor. Aqui eu coloquei aquele Comfort, né, que é perfeito. E coloco um pouquinho de álcool também, tá? Pra ajudar a evaporar, né? E fica maravilhoso o cheirinho, gente. Muito bom.
gente, partinha aqui também tá limpinha, ó. Só passei um paninho aqui no chão, a cama já tava arrumada. Aquelas roupas ali é pra me drobar mais tarde, aí eu vou pegar as outras que tá no varal e pôr ali pra me drobar mais tarde. A sala também já tá limpinha, ó. Aspirei o tapete. Passei um pano úmido nele, né, com cheirinho. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Gente, fiz uma pausinha aqui, né? Fiz um almoço aqui bem rapidinho. O Thiago veio almoçar aqui também, levou uma marmita, né, para o rapaz que tá lá na roça. A gente almoçou aqui e aí agora eu lavei aqui as vasilhas, né? Ainda tava com as vasilhas do café suja, né? Porque de manhã cedo eu não tinha mexido aqui na cozinha.
e limpei o fogão, limpei aqui as coisas da cozinha, como vocês viram. Agora eu vou limpar aqui o chão, né? Vou mostrar pra vocês aqui como que tá o chão. Agora são 1:30 da tarde, tá bom? Atualizando vocês aí. E aí eu vou mostrar pra vocês aqui o chão da cozinha como é que tá. Vou limpar aqui o chão, né? E aí a gente vai lá pra fora limpar lá fora, porque lá fora tá... Aqui, ó. Tá sujo, né? Que eu fiz comida aqui. Agora eu vou passar o pano aqui no chão, né? Com detergente, limpar. E aí a gente vai limpar lá fora, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui o jeito que ficou a cozinha, né? Ó, limpinha. Essa é a manutenção que eu dou, né? E fica, ó, limpinha. Tá vendo? Chão limpinho. Aí, uma coisa que vocês não tinham visto, né? Que eu coloquei a cortina, gente. O dia que eu coloquei, eu não tava gravando, tá? E eu amei. Amei mesmo. O que que vocês acharam, ó? Deu um arzinho bem mais legal na cozinha, né? Deixa eu mostrar daqui pra vocês. Olha, tanto que ficou bonitinho. Tinha meninas me perguntando, né? Porque quando tinha colocado ainda, é porque eu tive que pegar a furadeira emprestada, gente, pra mim colocar. Não tinha, tá? Sabe? Aí ficou assim, ó, com a cortina. E aí as vasilhas estão aqui secando, né? Pra depois eu... Aí as vasilhas estão ali secando para depois eu guardar. Mas a cozinha já tá ok também, ó. E a Manu tá ali assistindo desenho. Gente, a área também já tá limpinha, ó. Tem que acabar de secar agora, né? Já passei o pano, agora ela vai secar sozinha, o restinho aí. Ó, ficou limpinha. Olha, gente, eu trouxe... Eu plantei as plantas que eu comprei aqui, né? Plantei a pata de elefante aqui. Ali os coqueirinhos, ó. É o bambu da sorte. Não é bem esses vasos que eu quero pra colocar lá dentro, tá? Mas por enquanto que eu não tinha os outros, eu coloquei nesses, né? Até eu comprar outros. Aí, aqui tá essas orquídeas aqui, eu tenho que arrumar elas mais tarde. Vou colocar em outro lugar, não sei se mudo de vaso. Não gostei delas nesse vasinho pequeno, não. E aí, eu coloquei essa mesinha aqui. Achei que ficou até legal. Coloquei essas plantinhas aqui, ó. Mudei assim, coloquei as ararinhas ali. Acho que ficou bacana. Ai, gente, eu tô rouca. E aí tá limpinho aqui o chão, ó. Aí eu tô esperando dar um dia de sol, né? Pra mim poder podar essa grama. Tem que catar essas coisas aqui que estão aqui na grama.
Agora deu um solzinho, gente, ó, mas tava chovendo o dia todo. Aí dá um solzinho, logo vem a chuva de novo, tá engraçado aqui, viu? E a grama tá precisando ser podada novamente. Olha aqui pra vocês verem que lindo. Ah, e eu mudei isso aqui também, tá? Que tava bem ali, ó, né? E aí eu trouxe pra cá. Achei que aqui ficou mais legal. Coloquei ali uma rosa de deserto. Fiz algumas mudancinhas aqui. Ainda vou mudar mais, né? E olha que lindo que tá meu carrinho de mão, gente. As flores já estão fechando, né? Mas de manhã ele fica perfeito. E é isso, pessoal. A área já tá, ó, limpinha, ó. Olha como que ficou o cantinho aqui agora. Tem alguns brinquedinhos da Manu pra juntar ali também. Aí peguei as roupas aqui do varal. E agora eu vou drobar, né? Lá dentro. E tá arrumadinho, ó. Então, gente, tô aqui deitadinha ainda, assistindo aqui uma série, descansando, né? Já comi aí o bolo, eu e a Manu, tava uma delícia. E é isso, gente, agora já são 5 horas da tarde, daqui agora pra frente a gente só vai, eu vou descansar aqui mais um pouquinho, né? Vou tomar banho, e aí já tá a noite, né? Esse foi o meu dia, até que eu consegui fazer bastante coisa, né, aqui na casa, pelo jeito que eu tava mais cedo, né? É, graças a Deus consegui arrumar, ficou tudo arrumadinho. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, tá? Aí pra quem me acompanhou até aqui, tá bom? Deixa aí seu like pra me ajudar, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, vem fazer parte aqui da nossa família, tá? Não deixa também de me seguir lá no Instagram, vou deixar passando aqui na tela, tá bom? Eu sempre tô postando alguma coisinha lá e a gente fica mais pertinho um do outro. E é isso, gente. Muito obrigada. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.